Vamos lá. Top 10 dramas. Vamos começar pelos dramas da televisão, né? Como sempre. Eu não pego a lista completa, vocês sabem, porque é uma lista ali que tem muitos dramas que a gente não conhece. Os dados são da Villancage, né? A gente sempre pega os dados dele. A Villancage é uma empresa de consultoria e marketing em Xangai que faz gráfico de dramas todos os dias. Vamos aqui passando então para ver as posições. Em nono lugar tá Take Us Home. Take Us Home na semana passada, deixa eu ver aqui, tava em nono lugar, continuou em nono lugar, não mudou a sua posição. Ok. Em quarto lugar tá Sweet and Cold. Sweet and Cold. Deixa eu ver aqui. Não, falei besteira, gente. Desculpa. Take Us Home tava em terceiro lugar e caiu pra nona colocação. Caiu bastante, tá? É que eu tava olhando a lista errada. Peraí, vamos voltar. Vamos repetir. Então, ó, tá na nona colocação. Semana passada tava na terceira colocação. Caiu bastante. Caiu da terceira pra nona. Eu tava olhando a lista atualizada. Tá. Sweet and Cold estava em décima colocação, subiu para quarta colocação, trocou ali com Take Us Home, subiu bastante, hein? O pessoal tá curtindo, então. Aí, ó, em terceiro lugar, o nosso tema aí que a gente falou hoje, Gen Z, geração Z, né? Geração Z é novo na lista, né? Então tá aí aparecendo aí pela primeira vez, é um drama recente. E já saiu aparecendo aí em terceiro lugar, maravilhoso, que bom pra geração Z. Ou seja, apesar das críticas, é um drama que o povo tá gostando. Em primeiro lugar, continua o drama Ord and Switch, que também estava em primeiro lugar na semana passada aí nos dramas, né, da televisão, né? Então, vamos passar agora para os dramas da web, que é onde tem os dramas que a gente conhece mais, né? Top 10 dramas chineses da semana para os dramas da web, certo? Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Deixa eu abrir a lista da semana passada, ok. Essa lista dessa semana tá bem engraçada, porque dramas que já tinham saído da lista voltaram pra lista. Talvez por causa da falta de lançamentos. Como a gente teve poucos lançamentos, alguns dramas que já estavam fora da lista voltaram pra lista, né? Um deles é esse aqui, Royal Rumor, já tinha saído da lista e volta agora pra décima colocação. Olha que interessante. Voltou aí então a ser visto, comentado, Royal Rumor, que já tinha saído do top 10. E volta pro top 10. Interessante. Ah, gente, meu nariz tá coçando. Desculpa. Tá. Me incomodando. Pronto, passou. Agora aqui, vamos lá. Em nono colocação, outro drama que já tinha saído da lista e voltou pra lista, Love Hills. Que há muito tempo já tá fora aí do top 10 e voltou pro top 10. Olha que legal. Né? Pode ser um fenômeno aí gerado pela questão das faltas dos lançamentos, como eu tô dizendo. Né? The Lord of Loser, sessão 2, né, a temporada 2, estava em oitavo lugar na semana passada e continua em oitavo lugar nessa semana, que é um drama aí mais voltado para a comédia, certo? E a gente tem o The Zeri Catcher estava em sexto lugar e caiu para a sétima posição, ou seja, caiu só uma posição, se mantém ele firme mais ou menos na colocação que ele estava, né? A longa sessão, The Long Session, estava em quarto lugar na semana passada, caiu para sexta colocação, ok? Em quinto lugar, também estava em quinto lugar na semana passada, é esse grande mais New World, né? Que também é um drama ali, acho que os chineses mais gostam dessas coisas de dramas familiar, né? E olha quem vai estar em quarto lugar, caiu. Till the End of the Moon cai para quarto lugar, agora já terminou o drama, né, gente? Normal, né? O importante é que ele foi o primeiro lugar ali durante toda a sua exibição, mas agora está em quarto lugar. É lógico que agora o drama já acabou, né? Já deu aquela esfriadinha, né? Então, mas ainda tá bem colocado. Caiu da primeira posição para o quarto colocação, mas ainda tá aqui, ali bem entre os primeiros colocados, né? Em terceiro lugar tá o The Love You Give Me, que também é um drama que já finalizou há pouco tempo, né? Tava em terceiro lugar na semana passada e continua em terceiro lugar esta semana, certo? Em segundo lugar, a gente tem Breakfast on the Brink. Olha aí, o drama do dragão está em segundo lugar. Olha que bonitinho, gente. Nosso drama do dragão. Em segundo lugar, né? Na semana passada estava em nono, subiu para segundo lugar. Então subiu bastante. O pessoal tá assistindo bem e comentando bem do drama do dragão. Legal, né? E
Em primeiro lugar, tá o drama ali que tava sempre no cangote de Tio, ali em segundo lugar. Na semana passada tava em segundo lugar. Na semana, eu acho que na outra também, em segundo lugar, tá sempre ali atrás de Tio, tentando o primeiro lugar pela primeira vez. Que é o The Ingenious One. Que pela primeira vez aí, desde sua estreia, é o primeiro lugar, né? É campeão pela primeira vez desde sua estreia, porque Tio não deixava ele ser campeão. Vou aqui fazer um vencedor pra esse drama. Acho que merece. É um drama que eu já comecei a assistir. Já assisti uns 15 episódios, eu acho. Assisti até bastante. Tô gostando. É o estilo de drama que eu gosto. A produção é linda. A reconstrução, as lutas marciais são muito boas. É um tipo de drama que bomba bastante na China. Então eu entendo ele tá em primeiro lugar. Ele tava sempre ali atrás de Tio, sabe? Em segundo, em segundo, em segundo. Então eu acho que é bonito o The Ingenious One tá em primeiro lugar. Não sei se vocês estão assistindo, mas eu tô. E achei legal o Back for the Ring, o drama do dragão, tá ali em segundo lugar, né? Não acho o drama do dragão melhor do que The Ingenious One, não acho, concordo que tem que estar atrás, tá? O que eu tô falando, em termos de produção, reconstrução, de, sabe, esse drama de Ingenious One é aquele drama tipo Swords no Stride, que é aquele drama de artes marciais clássico, com aquela construção maravilhosa, sabe? Então eu acho que é merecido, tá? Deixa eu ler aqui alguns comentários de vocês. Deixa eu ver aqui. Alessandra aguardando os top 10. A Verônica falando gostosinho esse Royal Rumor, sim. Aqui, será que o Bolinho está bem colocado? Está bem colocado. Segundo lugar, está muito bem colocado, né? A Bolinha está em primeiro, eu espero. Quase, está em segundo. Primeiro lugar é o nosso dragão? Será não? Foi segundo lugar, mas eu acho que tá bom, tá merecido. Ale, fazer o quê? Todo mundo já viu Tio, vai acabar caindo mesmo. Normal, né? A Verônica é segundo lugar, segundo lugar. Gente, The Genius One é mais drama que o drama do dragão. E é um drama de artes marciais, tem muita gente que curte, sabe? E é romance também, o casal principal é muito legal, sabe? A Cristiane aqui, que lindo, segundo lugar, merecido. Sim, eu também acho. Alessandra, legal, Beck, Verônica, tá na minha lista esse Genius alguma coisa. É, The Genius One. Fátima, vou assistir sim. Alessandra, The Genius One terminou, ok. Já terminou a sua exibição, ainda não terminei de ver, ainda tô bem longe de terminar de ver. Lu Mendonça, eu queria ver Genius, mas não dá tempo. Exatamente, Lu, o problema é tempo, né? Eu tô vendo The Genius One, eu tô vendo Dragão e eu tô vendo Twin Flowers lá. Inclusive, não tá nessa lista, né, gente? Saiu da lista, olha que triste. Na semana passada, eu acho que eles ainda estavam na lista. Tava em décimo lugar, essa semana nem apareceu na lista, mas eu ainda tô vendo, porque eu tinha combinado com a Solange e com o Gervásio de ver. Interessante, vou ver se assisto. Pra quem gosta, tipo, de artes marciais, esse drama tá bem legal. Cristiane, vou ver também, não sabia que era bom. Ah, eu tô gostando. Tanto que eu vi 15 episódios. Antes de... quando eu tinha um tempinho ali no... Na questão do Tio, eu tava assistindo a esse drama aqui. Como ninguém tava comentando muito e tal, eu nem comentei muito dele. Mas é o tipo do drama que eu gosto. É tipo Swords no Stride, eu gosto muito daquele drama. Já falei, dei até a dica dele aqui. Na outra semana falei sobre isso. Fátima, eu curto romance, fantasia e época. Também, meus dramas favoritos é romance, fantasia de época também. Verônica, eu aprendi que dramas de artes marciais não tem romance. Esse tem romance. Tem um casal. Tem um casalzinho, gente. Ele não é sobre o romance, mas ele tem um romance. Aqui, não sofro mais. Mas esse tem um romance, gente. Lu Mendonça, vou ver então. Gosto de lutas. Deixa eu ver. Eu acho que tá até peraí. Ingenious One. Deixa eu ver aqui. Eu acho que tá até na descrição de Ingenious One. Tá constando que ele é um romance. Peraí que faltou o D. Pra eu achar o drama. Peraí. The Ingenious One. Deixa eu só confirmar pra você aqui. Mas eu acho que tem romances. Na descrição do próprio estilo do drama. Ó. É um romance, wuxia e drama. Tá certo? Porque tem romance na história. A história toda é do casal. Como não tem romance? Esse aqui tem. Esse aqui tá indo contra a curva, porque é bem sobre o romance dos dois também. Fátima, artes marciais também é ótimo também, sim. O trauma segue forte, meu Deus do céu. Verônica, o último da raposa voadora me traumatizou. Te traumatizou? Artes marciais tem romance também. Pois é, gente, tem. Esse aqui tem romance. Então, eu até indico esse drama. Eu não botei ele de dica ainda, porque eu ainda estou assistindo. Eu só... Indico geralmente quando eu finalizo, né? Pra ter certeza que o negócio tá topzão. Meninas.
そこに